Meus parabéns, Damião. A sua noiva, Florência, está grávida. Não precisa examinar tanto esse resultado. Meu Deus, filho, eu estou falando a verdade. Eu não sabia que a Florência tinha feito esse exame. Ela não comentou nada. Com certeza não quis falar até ter certeza de que estava grávida, não é? Mas isso muda tudo, Damião. Não, Elisa. Não tem por que mudar nada. Você faria com seu filho mesmo que seu pai fez com você? Seria capaz de abandoná-lo para ir com outra mulher? Não é justo o que você está fazendo comigo, mãe. E você, Elisa, que acaba de enterrar o seu pai, vai condenar um ser inocente a não saber o que é um beijo de boa noite? Um abraço do pai? Vai tirar do filho do Damião isso que te fez tanta falta? A sua mãe tem razão, Damião. Não, Elisa. Isso nós vamos discutir, você e eu sozinhos. Vamos tomar uma decisão independente da vontade da minha mãe. Muito bem, então vamos conversar. Me acompanhe até o escritório. Esquece tudo o que conversamos, porque eu não vou embora com você. Eu não vou abrir mão de você. Eu já te disse que todos os erros que nós cometemos têm consequências. E agora você tem um filho. Olha, eu prometo que eu vou falar com a Florência. E eu sei que ela vai entender. Não adianta você falar mais nada, porque diante dessas circunstâncias, eu não quero passar a minha vida com você. Mas por que não, se você me ama? Eu te amo mais do que a minha própria vida, Damião. Mas você e eu nunca vamos poder ser felizes, nunca. É melhor que pelo menos você tente ser feliz com a Florência e com o filho que ela vai te dar. Não, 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 não. Você não me entendeu? Eu estou disposto a mandar a Florência, a minha mãe e todos os outros pro inferno. E o seu filho também? Você se atreveria a pedir pra Florência tirá-lo? Porque se você fizer isso, eu não te perdoo nunca. Eu ainda não sei o que vou fazer, mas isso tem que ser solucionado de alguma maneira. Elisa, você não entende o que é isso? O único que não entende nada aqui é você, Damião. Será que você não entende que a morte do meu pai é consequência do que aconteceu há anos? Isso deixou ele mal a vida toda e querendo você ou não vai me deixar também. É, eu sei que isso é uma coisa que nós dois sempre vamos ter que carregar. Mas agora você está me pedindo pra gente cometer os mesmos erros que os nossos pais. Eu não vou permitir que você abandone o seu filho. Eu não posso deixar que a história se repita. Só que isso não importa pra mim. Eu já te disse que por você eu estou disposto a tudo. Mas eu não. Não, Damião. Eu não tenho mais força pra fazer isso porque eu estou cansada. Já chega, eu quero esquecer esse pesadelo de uma vez por todas. Eu quero me livrar de você, da sua mãe, de todo mundo. Eu quero viver em paz. Elisa, tenho certeza de que juntos nós vamos conseguir. Não sai daqui, Damião. Entende que tudo acabou entre nós dois. Porque desta vez, o obstáculo não é o seu filho, nem a sua mãe. Sou eu mesma. Adeus, Damião. Que você seja muito feliz. Filho! Ouvi falaram tão rápido, o que foi? A gente não tinha nada pra dizer. E agora a senhora pode ficar muito tranquila, porque finalmente o Damião entendeu que o lugar dele não é do meu lado. Pois eu fico feliz por ele.